Qual que é o seu nome? Lagartixa. Lagartixa. Lagartixa? Ô, gente, vocês estão risados? Não, no fundo que é isso. É lagartixa. Não é? É normal, não é? É normal. É, sobrenome? Tixa. Você veio com quem? Com meu amigo e meu amigo. Ah. Legal. Legal. Quando você era menorzinho, assim, pequenininho, chamava como? Tinha algum apelido? Ah, tinha. Lagartixinha. Lagartixinha. Gente, eu não entendi até agora por que vocês estão rindo. Não. Por que que sua mãe, quem que deu esse nome? Foi sua mãe ou seu pai? Eu acho que foi em conjunto. Conjunto. Por que que teve esse Sabe nome? Por quê? Não, não sei. Não contaram, não contaram, mas... Você vê que gostava, eu acho que é normal, né? Normal. É. Que nem José, se... Mas é José estranho. É feio. Já feio. Mas lagartixa, não. Joia. É joia. É estranho lagartixa, né, o nome, né? Não, pra você. Não. Por quê? Lagartixa. Hã? Nunca vi nenhum lagartixa. É muito estranho. É o nome de um animal. Não. Animal? Não, animal? É. Não, mas... Não, o cara chama lagartixa. Você tem algum problema com lagartixa? Não, mas... Hã? Não, mas é um animal. Mas se faz dele é estranho. Qual que é o seu nome? Marcelo. É normal, seu. Aí eu já acho estranho. É nome de pessoa. Ah, pra mim... Tá certo. Tá bom, tá bom. Então, vamos lá. Tá bom? Tá bom, né? Perfeito. Vocês estão indo muito bem. Foda, né? O que houve? Oi? Oi? É normal ter dor de cabeça. Bem? Porra. Oi? Não fui eu, não. Não foi. Ah, é que ela é nenenzinha, né? Ah, meu, mas, pô... Que é fogo, né? Não é, sei. Vamos lá. E aí, André? Aconteceu alguma coisa atrás, também? É, então. O que foi que aconteceu aí? Alguma coisa beliscou minha bunda. Quem que foi? Não sei. Acho que foi ela. Que vai? Você tava atrás de mim? Não, eu tava aqui, ó. Eu tava ali. Então, não sei quem foi, não. Alguém mais? Eu senti alguma coisa picando aqui. Hã? Senti alguma coisa picando aqui. Alguém picando? É. Okay. Um deles dois. Ah, um deles dois. Poxa. Sim ou não? Ela quer trocar. Oi? É melhor trocar, né? Trocar porque... Eu tô a mão embaixo aqui, ó. É que a criancinha... Não, a criancinha gosta de fazer arte, né? É, tadinha. Vendo. Né? Ah lá, a criancinha gosta de fazer arte, né? Você não acha, tadinha? Ah, mas tem que ter respeito, né? É. Vai ficar beliscando os outros. É. Tem razão, tá certo. Vocês estão de sacanagem, né? Também não fui. Pô, Jorge, você precisa... Não, é lagartixa. Ah, lagartixa. É que é muita gente. Não, é. Ela veio com quem? É. Quem que você veio? Eu vim com meu noivo. Cadê seu noivo? Aqui, ó. Ele não vai te beliscar, né? Não, mas ele tudo bem, né? Ah, tem que... Tá bom, vai lá, então. Poxa vida. Senta lá. Né? É que acontece que... Não, às vezes a gente tá aqui no meio do espetáculo, às vezes acontece aí assim, não tem. Empolgação no show. Tá Não sei o que tá acontecendo. O que aconteceu? Ah, não sei. Eu paguei ingresso como todo mundo, tô sendo desrespeitado. Ah, é uma falta de respeito. É um absurdo isso. É um absurdo isso aí. Mas foi seu namorado? Não, tão... não foi ele. Não foi isso. Ixi. Vem pra cima que é melhor. É. Absurdo, né? Absurdo. E vem cá. E ele veio acompanhado, ó. Ai, moço. É na boa, melhor você rever aí as coisas. Pode subir aqui, vem cá. Que isso, né? Que absurdo. É uma criança. Não tem respeito mais. Mas também não é porque é criança, né? Tem que ficar beliscando as pessoas. Minha mão tá escondida. Que é o outro ali? O que é? Lagartixa, pô, pelo amor de Deus. Não, não fiz nada, te juro. Tô aqui, quietinho aqui. Quietinho. É complicado, que é? Não. Quietinho.